Pai bondoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Irmãos, chamados, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Mantenham as mãos unidas para pedirmos a paz para o mundo e para a Igreja. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dê-vos a minha paz. Não deixem os nossos carros, mas a fé da vossa Igreja. E dai-vos a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, em unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amor de Cristo, Deus em mim. Saudai-vos da paz do Senhor. Esteja convosco. A paz esteja conosco. A paz esteja conosco. Sempre conosco. Sempre, sempre esteja a paz. Amor de Cristo. Amor de Cristo nos une. Amor de Cristo nos une. Sempre nos une. Sempre, sempre com irmãos. Felizes que são convidados para participar da ceia do Senhor e cheios de alegria e de gratidão, dizem sim ao seu convite. Ele é o que vem de Deus, digo cá no mundo. Senhor, eu não sei de mim que é. Eu vou ao meio da Igreja dar a comunhão às famílias e os mestres que têm vida no nome de Jesus. Oh, yeah.
To strażnie to zajrzał. To też jest to. Thank you.